final de semana esportivo, desta vez em Cachoeira, Bahia. Aqui acontece o quarto trilhão de Cachoeira. A organização é dos Trilheiros do Vale. E como sempre, o Jornal A Nossa Voz vai registrar cada detalhe para mostrar para você como é que foi o trilhão de Cachoeira. Para a gente ter uma noção como é que vai ser essa aventura aqui de Cachoeira, estamos com alguns trilheiros aqui da cidade e eles vão contar para a gente os trechos mais difíceis, as ladeiras que vão realmente exigir técnica e coragem dos trilheiros que vão participar. Me diga aí, qual a ladeira que a galera vai tremer na base? Ladeira da Caçamba, o trecho com lama, mas a gente deu um ajustezinho, botou uns pallets, a gente vai botar umas cordas para a galera que não conseguir subir, e tem a ladeira da Ralabunda. Se não deixar descer, rala a bunda. E aí, você já tá com a corda para dar o apoio à galera, os roia. Onde é que vai ter mais roiada? Onde é que vai mais ser necessário utilizar essa corda aí? É igualmente onde ele falou, da Caçamba e rala a bunda. Que nós estamos aqui para fazer um evento sossegado e puxar muitos roia que tem aí. Olha, vai ter o trecho difícil que é a ladeira da Caçamba, mas tem a ladeira da galera que gosta de acelerar. A ladeira do alto giro, aí que a gente vai ver quem é piloto e quem não é, né? Porque é pra andar de punho de canto, mas a ladeira escorrega. Então bora ver quem vai ficar de pé, né? Segundo a organização, vai ter muita lama aqui no trilhão de Cachoeira. E nós encontramos aqui com a equipe Bichos Radicais. Eles já estão todos prontos aqui, equipados. A roupa tá limpa. 100%. Vai ter lama por aí. Muita lama, né? Muita lama. Estamos ansiosos aí para começar esse trilhão, a equipe de Maragogi e o Bichos Radicais. E vamos aguardar que vai ser muita lama, muito brape, muita aventura aí hoje. O lama fica melhor? 100%, né? E qual é a sua avaliação de um trilhão com lama? Tem pedra, tem ladeira, mas tem lama. É, vai ter muito obstáculo, mas com a lama fica melhor, a emoção é maior e aumenta a nossa expectativa aí de fazer uma trilha bacana aí com a turma. As motos mais populares nas trilhas são as CRFs 230 cilindradas, mas é comum encontrar as motos de rua, a exemplo das Tornados 250. O trilheiro Fábio Cerqueira explica a diferença entre uma moto apropriada e outra adaptada para o esporte. A diferença dessas duas motos é que a CRF já vem de fábrica já, com todo o sistema já para a trilha. E assim mesmo a gente ainda procura um pouco preparar para poder ficar adequado ao nosso estilo, entendeu? E a Tornado, existe a diferença que ela já é um pouco pesada. Não é certo para poder trilha, mas assim mesmo a gente faz algumas modificações, tira até algumas peças nela que seja pesada para poder ficar um pouco mais leve e dar uma preparada no motor, uma troca de comando, pistão, reabre carburador, entendeu? Observamos que o Kaique e o Murilo estão aqui sentados, relaxantes, cantando. É uma preparação aí para o trilhão, porque com essa chuva aí diz que vai ter muita roiada. É, vai ser muita lama, muito giro forte aí. A galera aí de Cruz das Almas me representando aí. E aqui não tem roia não, Cruz das Almas só tem piloto bom, viu? Ô Murilo, uma relaxadinha aí, pensando, se preparando, é isso? É isso, a gente aqui só está esperando a largada aí para começar a acelerar. Qual a expectativa para acelerar aqui? Rapaz, muita lama, viu? Tem um tal de um ralabunda aí que tá a preparação total para ela. As câmeras esportivas se tornaram sensação entre esportistas e aventureiros. Nelas são registradas imagens do ponto de vista do trilheiro. Após o evento, eles assistem, se autoavaliam e até compartilham seus vídeos na internet. Pronto, eu uso a câmera porque eu gosto de divulgar também no Face, compartilhar, né, a adrenalina que é, né, fazer a trilha. Você mesmo filma a sua roiada e filma dos coligados, né? Analisar os trechos, percurso que mais dificuldade,
para se basear mais nas trilhas, porque o que liga é fazer trilha. Sem trilha, fica sem graça. Aqui em Cachoeira hoje, a gente vai botar para voltar Tauba, meu filho. Galinha doida, viu? Hoje Cachoeira vai tremer. Barro, lama e pedra, parceiro. Só hoje é só os Márcio. Vai, Paulo Speed. Sim, hoje, Cachoeira, né? Muita chuva, meu irmão. Se prepare que o bicho aqui vai pegar. É muita lama pra gente cortar. Olha como tá lá as nuvens lá de chuva, ó. Muito toró vem aí, viu? Tudo pronto, vai começar o quarto trilhão de Cachoeira. Eu tô com ele, o Lau, que é o organizador, junto com a turma aqui que apoia ele, tá fazendo essa bonita festa. Lau, expectativa depois de muito tempo de trabalho? É, depois de muito tempo de trabalho a gente conseguiu fazer esse evento aí. Houve aquele imprevisto que era na semana passada, mas a gente deu um jeitinho aí. E tá dando tudo certo aí pra a galera se divertir aí com alegria. E muita felicidade aí, e agradecemos a todos aí por esse belíssimo evento e esperando vocês até ano que vem. As motos subiram com tranquilidade a ladeira da Caçamba. Porém, as que vieram em seguida pegaram o trecho com muita cava e bastante lama, pois choveu bastante no sábado no Recôncavo Baiano. A equipe de apoio se esforçou bastante para ajudar o máximo de moto a subir. Não foi nada fácil, mas é assim que os trilheiros gostam. Depois de passar pela ladeira da Caçamba, outro desafio exigiu coragem. Na descida, rala bunda, o jeito foi desligar a moto e segurar bem no freio e tentar não escorregar ao ponto de cair. A organização bem que tentou alertar aqueles que se arriscavam a descer com pressa. Não viu nada ainda, amigo. Agora sim, agora vai. Ralando. Eu falei com ele que ele ralava, quando ele disse que não ralava. Nós estamos na ladeira da Sete Voltas, na expectativa aqui da chegada dos trilheiros. Eles vão descer aí uma ladeira difícil. Antes, nós vamos falar com o Kibe, que chegou aqui sujo, muita lama, e os relatos que o trecho aí tá muito difícil, tá muito complicado. É isso mesmo, Kibe? Rapaz, o trecho tá pesado. Choveu bastante, como continua chovendo até agora. E tem lama demais, viu? Só o estado aí, o estado da moto ali. Muita lama, e o pessoal tá sofrendo aí, viu?
Nicolás Pinto hoje não está fazendo a trilha, mas está acompanhando. Também fez uma avaliação daquela ladeira ali. É daquelas que é de arrepiar? É verdade, a ladeira é de arrepiar mesmo, viu, pai? Não é todo mundo que eu consegui descer não, viu? A ladeira está muito enxergadinha e, de preferência, tomo muito cuidado para não levar a cerca dos outros na frente. E o Kibe? Ele desce ali? Kibe é o super peloto, né, pai? Não tem que reclamar de Kibe, não. É a pessoa que enfrenta qualquer ladeira. Se ele não enfrentou, porque ele está muito cansado mesmo. A gente fala agora com o Deizinho, ele acabou de superar aqui esse desafio, essa ladeira. Foi difícil, Deizinho? Nada impossível, é difícil, mas a gente consegue passar fácil. Mas tem outra coisa. E como é que foi o trecho antes aqui dessa ladeira? Tinha uma lamazinha aí, mas dá pra passar tranquilo. Tinha umas motos engarrafadas, mas dá pra passar. Muito bom. Sua avaliação do quarto trilhão de cachoeira? 100%, top demais. Muito bom. Essa galera acaba de superar aqui a ladeira das sete voltas. Vamos saber dele se foi difícil, se tá sendo difícil o trilhão aqui de Cachoeira. Um pouquinho só, o cara lama, muita chuva, choveu bastante. E aí torna a terra meio muito molhada, aí dificulta um pouquinho, mas dá pra superar. Tem muita lama. Muita lama, tem muita lama, mas tá gostosa, viu? Tá gostosa, do jeito que trilha eu gosto. Valeu a pena ter vindo. Quase Maria, primeira vez que eu vim no trilho de Cachoeira e ano que vem com fé de Jesus Cristo aqui de novo. E quem não vem, perdeu. E quem não vem, perdeu. Isso aí, a galera vai acelerar, vai continuar acelerando. Agora nós estamos indo lá pro Neutrão. Daqui a pouco a gente se vê. Subida do Vale é o trecho que nós estamos agora e vamos falar com o Sérgio Costa, ele que é da Ecotrilha Santa Mara. Sérgio, muita lama, mas parece que está do jeito que vocês gostam. É sim, Cachoeira sempre apresenta percursos assim com bastante dificuldade. Sou de Santa Mara, já estou acostumado aí, esse massapê, essa terra bem molhadinha, já é bem familiar. Mas quem gosta de moleza tem que ficar jogando videogame, pô, porque aqui é trilha para homem. Cachoeira sempre foi isso aí, então... a gente já esperava, entendeu? Choveu a semana toda aqui no Recôncavo e já tava dentro do script aí essa lama. Vamos registrar mais uma tentativa do Sérgio acelerando forte aqui no quarto trilhão de Cachoeira. Esse é o Sérgio da Ecotrilha, olha aí. Agora parece que vai dar. Acelerou forte e subiu, tracionado. Chegou lá no final. O Sérgio veio de lá de Santa Amaro para fazer bonito aqui em Cachoeira. Ah, vem mais uma moto. É o Paulo Speed lá de Camaçari. Vem acelerando forte. Vamos ver se agora ele consegue, jogando lama, jogando lama. Ele saiu do traçado, ou seja, na vegetação fica até mais fácil, mas eu acho que ele vai voltar, porque tem que subir mesmo é por aqui, é com lama e com tudo. Neutrão, e a gente fala com a equipe Tropa de Roia.
Como é que tá aí? Me diz, subiu tudo, deu umas roiadinhas, a lama atrapalhou. Nego, vai sempre dar uma roiadazinha, que é normal. E a dificuldade tá normal pra gente. Mas graças a Deus, a lamazinha tá do jeito que a gente gosta. O que você tá achando do trilhão aqui de Cachoeira? Pô, nego, velho, não tem nem explicação. É de 100 pra cima. Então, tá pra gente é o que a gente gosta. O Duda veio lá de Buritiba e disse pra mim que tá gostando aqui do trilhão de Cachoeira. É isso mesmo? Com certeza, trilhão top, show de bola, muito barro, perfeito, velho. Parabéns a galera aí pelo circuito, pelo evento que tá show, tá maravilhoso. Gostei, muito bom. Encontramos um vaqueiro no meio dos trilheiros aqui. A experiência lá do cavalo, dá pra colocar em prática aqui com as motos? Civil. A gente quando o cavalo monta aqui, pula, aqui sobe, aqui desce, a moto é a mesma coisa. Sobe pedra, desce e o pau quebra. E o que você tá achando aqui do trilhão de Cachoeira? Ótimo, é o melhor trilhão. É trilhão, esse trilhão aqui é maravilhoso demais. O tempo bom, chuva, lama, pedra, tudo que... Aí você se encontra de todo terreno aqui. Agora, seus amigos me confidenciaram ali que você é trilheiro, vaqueiro e faz toar, dá boio. Dá pra improvisar uma aí? Aí só quando bebe, o cara diz assim, ó. Hoje eu vou beber cachaça, tomar tudo que vier. Cerveja, café, uísque, montila, vodka, drá. Pra mim é café pequeno, mas se mulher for veneno, bote uma dose pra mim que eu bebo. Parabenizar o pessoal aqui de Cachoeira, que o evento foi muito bom e eles estão de parabéns. Trilha muito boa, diversos tipos de rio, lama, atoleiro, estradão, muito bom. É isso aí, galera. O pessoal do Trilheiro do Vale está de parabéns mais uma vez aí, 4 trilhão, sucesso, todo mundo viu, é trilha top, entendeu? Então é isso aí, a galera mais uma vez aqui, agradecer também todo mundo que veio de fora aí, de A a Z, entendeu? E lembrar, galera, que vocês que vieram de fora aí, que tem a ladeira do Barro Vermelho, viu? Só subiram os dois puxadores, viu? Vocês têm que vir ano passado, ou para o ano, que é para tentar subir de novo, viu? Valeu, é isso aí. Tamo junto. Trilhão de Cachoeira. Trilhão muito bom, cheio de obstáculos e tal. Foi top, show de bola. Entendeu? Finalzinho de trilha aqui em Cachoeira, Bahia. A gente já falou com os trilheiros, vocês ouviram aí. Elogios, muitos elogios. Lau, vocês estão de parabéns realmente pelo evento. Os trilheiros estão satisfeitos de terem participado dessa trilha aqui em Cachoeira. Agora me diga, a organização atendeu a expectativa, Lau? Atendeu a expectativa aí. Deu uma quantidade de moto boa, não foi suficiente. Mas a gente tá aí para o ano de fazer mais um evento belíssimo aí para a galera. E vamos aí botar fé em Deus aí para tudo ocorrer bem aí novamente. Lá você me falava sobre as pessoas que apoiaram vocês, a união da equipe, o comércio, a prefeitura. Fala um pouco mais sobre isso. É, juntamente aí com o secretário do Design aí, que chegou junto com a gente aí, com a galera, ajudou a estar aqui até o fim, foi do começo até o fim. O grupo aí, os Cajadinho, o Kiko, o Ronei, todo mundo do grupo Trilha do Vale aí, tá todo mundo de parabéns aí. Isso começa... colaborou com a gente aí, muito obrigado a todos os colaboradores, prefeitura aí, e aí a toda a galera. O secretário Dum
além do apoio que o Lau acabou de falar, ele fez a trilha. Não estava de moto, mas estava num carro de apoio, parando, dando atenção aos trilheiros, até água. Eu vi o secretário Dum ajudando a servir aí os participantes. Secretário, valeu a pena ter apoiado esse evento, gostou de ter participado. Você me disse assim, eu estou aqui analisando para cada ano a gente melhorar. É isso aí, eu quero primeiro parabenizar ao Grupo Trilheiro do Vale e dizer que essa equipe é uma equipe que realmente se entrega para fazer. E o nosso papel como secretário é estar realmente participando. Então o prefeito Tato está aqui, em nome do prefeito lá, eu quero parabenizar aos trilheiros do Vale porque ter realizado esse grande evento e eu tenho certeza que as pessoas que participaram estão satisfeitas com isso, porque tudo que eles fizeram foi com o coração. A gente, na verdade, estamos aprendendo. Pela primeira vez eu estou participando de um evento de motociclismo e isso aí, para mim, é um aprendizado. Eu tenho certeza que no próximo ano a administração vai dar um apoio maior e nós vamos estar mais juntos com eles para poder realizar um evento melhor. Vai!